E para fortalecer o ensino no país em tempos de pandemia, o Ministério da Educação oferece cursos pela internet para professores. As crianças também podem ter acesso a programas que ajudam nesse processo de alfabetização. Com o fechamento das escolas por causa da pandemia, o Ministério da Educação tem lançado vários recursos pedagógicos para professores e estudantes trabalharem o processo de alfabetização online. Um deles é o curso de formação continuada, que tem mais de 345 mil inscritos na plataforma. São quase 5 milhões de acessos a esse curso. Isso significa que existia no Brasil uma demanda reprimida. Os professores querem acessar conteúdos de cunho prático. Outra ferramenta tecnológica é o Grafogame, voltado para crianças no ensino da leitura e da escrita. É um aplicativo que foi adaptado para o português e está disponível de graça na Apple Store, no Google Store e na versão para computador. O pequeno Lucas, de 6 anos, usa a ferramenta. Ele é estudante de uma escola pública e o Grafogame tem estimulado o menino a ter uma rotina de estudos em casa. O acento de vovó agudo é bem diferente do acento do vovô porque é circunflexo. Ele passou o primeiro ano dele em casa e eu é que tive que fazer essa intermediação do processo de aprendizagem dele, da leitura, do início da escrita, que hoje ele escreve em letras de forma, né? E o aplicativo tem nos auxiliado nesse processo. Trata-se de uma ferramenta tecnológica que não substitui a instrução dada pelos professores em sala de aula.